Olha só, esse empreendimento The Gate, aliás, eu adoro o ritmo da obra super acelerado, não é isso? Com ótima localização aqui em Guarulhos. Fica na rua do Parque Shopping Maia, bem próximo ao Bosque Maia. E por que comprar hoje o seu imóvel aqui em Guarulhos? Valor de metro quadrado muito melhor que Zona Norte e Zona Leste de São Paulo. Hoje Guarulhos é uma extensão da cidade de São Paulo e o que é melhor, aqui no bairro tem tudo o que precisa. É o dia a dia, a escola do seu filho, é o supermercado, é a farmácia. Aqui ótima localização e três opções de metragem. 66, 74, 81 metros quadrados, dois dormitórios com suíte ou três dormitórios com suíte com diferenciais na planta. Tem um amplo terraço e depósito privativo. Lazer, show, piscina coberta, climatizada, fitness com mais de 300 metros quadrados, esportes bar, salão de festas de dois andares, brinquedoteca, playground. Aliás, eu já te convido, vem conferir os decorados que você vai se surpreender. Como ficou bacana, né, o projeto. Tudo muito aberto, bem ventilado, bem iluminado. Agora, vale mesmo? Plano direto pra você sair do aluguel, olha só. É, o plano direto financiar seu imóvel direto com a construtora, sem comprovação de renda e sem burocracia. Basta trazer RG, CPF, comprovante de endereço e o seu financiamento é aprovado no ato. E além do preço imbatível, com uma pequena entrada você muda já e no primeiro ano você paga parcelas fixas. E o saldo você começa a pagar após um ano em até 240 meses e com opções de parcelas decrescentes. E olha só que bacana, também tem presente, certo? Assinando o contrato você ganha churrasqueira no terraço. Indicando o amigo e ele comprando imóvel Vegos. Você ganha mais Smart TV de 40 polegadas. Rua Dona Tecla 668, telefone 4968-9300. Vem pra cá.